Olá, tudo bem com você? Gostaria de saborear uma dica incrível. E a dica incrível é este livro aqui, Viagem pelo Brasil em 52 histórias, da Silvana Salerno. É um livro muito legal e a Silvana ela dividiu as histórias da nossa cultura brasileira por regiões. Então tem histórias do norte, do centro-oeste, do nordeste, do sudeste, do sul. É muito legal, tem muitas histórias e o mais interessante que eu achei aqui é para você que é curioso como eu, tem as histórias e tem umas curiosidades. Ela vai escrevendo aqui do lado um pouquinho a mais sobre a história, se você tem alguma dúvida numa palavrinha, né? Quais são os remanescentes dos quilombos pelo Brasil? Então ela põe aqui essas curiosidades no livro. Então se acompanha o livro e tem todas as informações interessantes que tem para passar aquela história. E eu gostei muito do livro, recomendo. E se você quer conhecer um pouco mais da cultura popular brasileira, vale a pena ter esse livro aqui na cabeceira da cama. E é muito legal. Então essa é a dica de hoje. E muito bem, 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 muito bem, bem, bem. Deixa aqui o seu comentário, pois você é fonte de energia para esse projeto continuar dia a dia. E se você quer receber notícias, você busca um conteúdo de qualidade, se inscreva no meu site, não perca a oportunidade. Lá tem muitas brincadeiras musicais, dançantes e muita criatividade. E vamos ser amigos no Facebook, sim, porque lá eu compartilho ideias saborosas para você que é mamãe, para você que é papai, professor, educador e vive a vida com muito amor. Nos vemos em breve. Tchau!